Maria Preta. Pode, será? Maria Preta. Você não sabe fazer não. Faz isso não, cara. Pô, não faz isso não. Ah, deixa eu pegar o jornal. Aí vai voar o bagulho assim. Então. Fogueira de Paquetá, gravação 1, 2007. Então, bom, estamos ilhados aqui. Estamos aqui ilhados. Acho que já são 29 de abril de 2007. Vai? E, bom... Tá na frente da gravação. Não me avisou nada. E provavelmente amanhã que vamos conseguir Tiago, bota mais madeira aí. um meio de voltarmos à civilização. Só não sabemos exatamente se é de manhã, à tarde ou à Boa noite. noite. Tá muito quente mesmo, né? E 3 centímetros. é isso. Conseguimos sobreviver. Isaac, dai 3 centímetros. licença. Conseguimos sobreviver. A comida deu. Ou então, aí Todo o o dinheiro planejamento deu. foi muito bem sucedido. É 13 centímetros Nós- molha, né? De Uou! Uou. Caralho. A noite está maravilhosa. A lua está altamente foda. 13 centímetros é a média brasileiro mole. Tá ligado? Falou, né? Desculpa O aí. mais mole que tem. Mas tá tranquilo. Porra! Cresce tanto assim, Minha fica mais voz sai quadro no cu do tamanho. nas suas gravações. Eu tenho que... Final da gravação, tomada 27, 29 de abril. Adeus. ainda tá fácil. Ah, não sei que horas são, não. Também não. Dê adeus à fogueira. Meia-noite agora.